ethical place for kids and grown-ups alike, as their entertainment is not responsible for damage or death, but there's really nothing to worry about. Bunny will tear you apart, puppets open in its mouth, Foxy's bearing his sharp teeth, Lady will make it hard to breathe, Jacob's rolling wheel after you, Bruce Foxy's from benches after someone wants you, just keep on your floor asleep and not wake up. Fala galera, que eu não sou o Olho, trazendo pra vocês mais um vídeo do canal, né? E trago aqui pra vocês Five Nights at Freddy's 2. É galera, estamos aqui do Five Nights at Freddy's 2. Eu prometi pra vocês que eu ia trazer todos os Five Nights at Freddy's que existem. Já trouxe o 3. Que vamos ser a segurança do Five Nights at Five Nights at Freddy's.
Que filho da mãe! Esse jogo é muito legal, gente. Mas como assim? Wonder Freddy, né? Ele roubou. Olha o Wonder Freddy! Olha a mascarinha de Freddy dele. O Poppet. Ele tirou a mascarinha. Quando eu botei a máscara e me deu um